Eu tô aqui com meu colega de bancada, Joy, pra apresentar pra vocês esse barriga especial de carnaval. Fala comigo, Joy! Fala comigo, Frau. Agora eu sou âncora, porra! Estamos aqui a Vubia Cor e vamos dar aí, galera! Barriga no balcão. Parece que o pessoal da folia esqueceu de trabalhar, não é mesmo, Joy? Incrível. Porém, agora, na folia, sommelier da porra toda, ele vai dar vários avais de várias bebidas. Tá com você, queridão. Hoje vamos degustar três sabores tropicais dessa bebida, que não tem seu valor reconhecido e diversas vezes foi até marginalizada. Batida. O coco é pra você chapar o coco, entendeu? Principal coco especial, a famosa Vodegas. O gelinho é sempre bom. Eita, caralho. Fluidos corporais. Vamos avaliar aqui o primeiro, vamos sentir. Vocês podem ver que no retrogosto você sente o... E é isso. Qual é a próxima? Chapa o coco. Ela pega a gente de surpresa. Adocicado. É uma explosão de refrescância, sabor. Excelente. Os batideiros. Tremelique. É um limãozinho. Aquela refrescância. É assim que a gente faz. Lavou a mão, coçou a bunda. Gengibrinho. Líquidos afrodisíacos. Mais. Isso aqui é o Tremelique. Batida! Aqui não tem truque na edição, isso aqui é tudo real, quem sabe faz ao vivo, entendeu? Toma aqui. Tremelique pra você. Tremelique. Realmente, o limão ele dá aquele chacoalhão. O gengibre, ele vem te acalma, te dá um afago, fala no teu ouvido baixinho, vai ficar tudo bem. Tem pessoas que são meio estressadas! A gente tem essa solução! O maracujá batido aqui vai te acalmar! Tia, bate, Batista! Calma aí! Eu não durmo uma semana. Vem tomar uma batida com a gente na voz do Leblon durante todo o carnaval. Vem! Última batida, calma aí. O maracujá tem um fator calmante e é meio ácido. É uma bebida que é uma confidente. O mixologista está de parabéns. Três bebidas se completam, eu diria. A batida está de volta. Até a próxima, pessoal. Carnaval já chegou. Mamilo, vem de ousada, que ousada de censura e te deixa estiloso. Vem de fresco! Ai, que bobeira. Se você não quer perder sua foto no Instagram, fui minha foto. Vamos garantir o tapa sex, tapa sex. Fui! Ui! É ventilador também pra sua amiga. É ventilador. Gira, garota. Fui! Fala da Siri. Vem, é pra todo mundo. Miçangueira tu é? Eu sou. Filosofia. Isso aqui é um isco, não é, gente? Siri, tá? De lantejoulas, pratinha, tá? Tudo bom. Só na voz. É isso, eu acho. Tira tudo. Glitter, 1 milhão de opções. Olha aqui. O glitter da Choque. Proteção solar, passa no corpo. Olha só. E vai pronto. Pode roçar em todo mundo, suar, plena, brilhante. Bem sereia. Além do Choque, os glitters da Glitterista, que são personalizados, holográfico, pôr no rosto assim, ó. E temos a versão da Pura, biodegradável. A gente tem a versão pasta, a versão de glitter solto. Vai jogando. Agora a gente vai ensinar make pra esse carnaval. Você passa o Choque. Ninguém vai tomar torrão. Ele é hipoalergênico. Chegou esse passo, agora você vai pro glitter. Obrigada, menina. Mas o brinco é o toque final. É isso que tá chamando a atenção. Garoteou. São iscas de peixe. Fisga, crush. Tudo que você precisa está na Void General Store. Vem com nós. Veste menino, veste menina. Veste meninix. Paetê. Todo rebordado. Mas nada de rebordose, galera. Beber água. Água, água. Você quer luz? Toma luz. Quer brilho? Toma brilho. Quer me arrasar, né? Um kit. Ganhou tudo isso. Pula, vamos ver se cai. Olha lá. Não cai. Bem lindo. Estrelas pra você colar. Potinho separado. Leve junto. Gente, chegou brinco novo na Void pra você curtir o carnaval. Se você não tem cabelo, você joga o brinco. Baderna. A pena para os barneneiros. Aproveita, gente, olha. Vem de baderna, meu amor. Tá isso, eu sou fã. Vem de corte escavado. Garota, é modelagem, é tecido. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um barriga diretamente da Void, a fuador. Até mais, galera. Void, folia, conveniências.